Aí senti medo, fiquei com medo. Ainda tinha umas primas minhas ali que foram violadas à minha vista, assim. Eu, criança, tinha 10 anos. Foram violadas e depois de violar, se penduravam numa árvore, as duas mãos, e pegavam numa madeira, assim, e enfiava o sexo, assim, para cima. E aquilo vinha a sair daqui, assim. Eu nasci numa ilha que está no meio de Ruanda e Congo, é num lago que se chama Kivu. Em 1994, quando começou o genocídio em Ruanda, aquilo foi afetando toda a região, até que os meus pais, onde nós vivíamos, me lembro, era uma terça-feira, que havia um grupo dos jovens, assim, que eram muito incentivados para matar, vieram em casa e chamaram a gente para ir morrer. Eles cavavam um poço onde colocavam pessoas mortas, onde deitavam as pessoas, os corpos. Aí fizemos uma fila e me lembro que a primeira coisa que fizeram foi chamar o médico das ondas e perguntaram: quer morrer antes ou depois? Eu me lembro que ele disse: não, eu prefiro morrer depois dos meus filhos, porque não quero ver eles sentir pena de mim. Então mataram os filhos, ele também morreu. Então a esposa estava grávida de uns 6 meses, assim. Então pegaram, cortaram a barriga, abriram, tiraram fetos e pilaram. O Jean, ele veio de Ruanda e estava perdido em Moçambique, pelas ruas, até passando fome, e procurando um lugar onde ele pudesse encontrar a presença de Deus. E ele chegou ali no Som do Céu. E com muito pouco tempo a gente foi conversando, entendendo a história dele, né? E ajudando a restaurar a vida dele. E hoje ele é um dos principais músicos da banda, do grupo, né? E um profeta de Deus ali em Moçambique. Sinto um desafio de poder voltar para a minha terra, ensinar as pessoas, principalmente os jovens, porque é o futuro do meu país, jovens, crianças, ensinar como amar o próximo, independente se a pessoa é Hutu ou Tutsi ou o que for que seja. Então, para termos um país melhor, uma vida melhor. A gente busca romper fronteiras dentro de Moçambique e dentro da África. E nós temos muita necessidade de equipamentos, né? E um sonho é de ter um caminhão, tipo um trio elétrico, né, aqui no Brasil, para que a gente possa levar o som desses meninos, o som da África, o som de Moçambique, ali mesmo em outros lugares com mais facilidade. Nós temos uma mensagem de Jesus que ele disse há 2000 anos atrás, que a seara é grande e os trabalhadores são poucos. Hoje nós temos uma população mundial muito maior, então a necessidade de trabalhadores são muito maiores ainda. E nós temos visto pessoas morrendo sem conhecer Jesus, uma geração desaparecendo, e cada um de nós tem um papel a cumprir nessa tarefa. É você que está me assistindo, tem a sua tarefa, e você precisa encontrar o seu lugar no reino de Deus.